Maravilha! É o cara que você aperta o botão e ele fala o negócio sozinho. Bom, pelo menos o Nolo tem 17 vitórias. Vamos ver se a gente consegue. Permanecer invicto, hein? O cara vem o zoeiro já, hein? Vamos ver se ele consegue segurar esse murro na cara aí. Também, filha da puta, meu irmão! Vai tomar no cu ficar rodando breakdance do caralho! Meu irmão, filho da puta, é ligeiro pra caralho, velho! O Ed Capoeirista é um corno! Não pega também, o cara tá rodando, rodando, é o quê? Que porra é essa aqui? Caralho, velho, pera aí, amigo! Ô, pra isso, porra, não tem como bater num cara desse, não! O cara tirou metade do meu HP na perna de um combo nada a ver do caralho! Mas pra isso, é perfeito, o cara não para não, esse cara tá doido, é? Não, agora revanche, taca porra o quê? Eu vou levar um trombo pra um cara desse, pra um marginal! O cara roda mais do que a porra, vai tomar no cu. Desde as antigas que esse Ed é apelão que só a porra, o cara pega ele e fica só aqui no botão. Porra, também aí pesa, velho. Aí pesa, velho. Aí pesa porque não dá pra se mover. Filho de rapariga fica nessa viadagem do caralho. Porra, aí é foda, meu irmão. O cara tá na mesma ladainha, velho. Ele só faz isso. Como é que dá pra jogar com um cara desse? Não vai, porra, não vai. Oxi, não entendi ainda. Porque tá sempre assim. Olha pra isso. Tem que voltar pra lista mesmo. Porque esse cara tá zoeiro demais.